Oi pessoal, eu sou a Tia Ká e hoje eu estou aqui para apresentar a festa junina para vocês. Eu montei uma festa junina com os nossos personagens e tudo que tem numa festa junina. Esse daqui é o seu Zé, o sanfoneiro. Esse daqui é o Joãozinho, dançarino, e a Mariazinha. Na nossa festa tem bandeirinhas. E aqui Fogueira. E vários outros enfeites aqui na frente. Lembrando que tem balão, mas é só de enfeite. Balão não pode ser de verdade, porque ele pega fogo, cai na mata e pega fogo nas árvores. E a fogueira não pode chegar perto. Essa daqui é de brincadeira, porque a fogueira queima, tem que ver só de longe junto com o papai e com a mamãe. Combinado? E hoje a música que nós vamos dançar na nossa festa é Pula Fogueira. Som na caixa, DJ. Vamos pegar nossos personagens. Olha só, tudo de brincadeirinha. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. E aí, gostaram? Gostaram, crianças? Sim. Até a próxima festa então, hein, galerinha? Quero ver todo mundo dançando em casa também, hein? Tchau!